So it's now my pleasure as we transition to the next session to introduce Rady Johnson, Executive Vice President and Chief Compliance, Quality and Risk Officer for Pfizer and Chair of the Ethics and Business Integrity Committee of the International Pharmaceutical Pharmaceutical Manufacturers and Associations, otherwise known as the IFPMA, who will introduce the forum's next leading speaker, as well as facilitate the subsequent panel session. Rady, thank you so much for your extraordinary leadership, especially during this very important time. And I now turn the floor over to you. Thank you very much, Andrew, and thank you, everybody. This has just been a tremendous day and a half so far forum, and it's been wonderful to be participating in it and to learn so much from it. I'm honored to be here today, and I'm especially honored to introduce our next guest. It's a true privilege to introduce Minister Wagner de Campos Rosario, Minister of the State of the Office of the Comptroller General of Brazil. We're honored to have him join this important forum and to hear from him shortly. Minister Wagner Rosario has been the Minister of the State of the Office of the Comptroller General since 2017. He began working as a federal auditor of CGU in 2009 after serving in the Brazilian Armed Forces. He's also the first civil servant of the ministry to take over the positions of Executive Secretary and Minister. In that critical role, Minister Wagner Rosario leads and advocates for the structural reforms necessary to combat corruption, leads efforts to design compliance programs, and build an ethical business environment in Brazil. Ladies and gentlemen, the Minister of State of the Office of the Comptroller General of Brazil, Wagner de Campos Rosario. Minister, thank you so much for being here. The floor is yours. Thank you, Mr. Rady Johnson. I'm so happy to be here, and I will speak in Portuguese. I think it's better to understand what I want to speak. Bom dia a todos. É uma honra para mim estar aqui hoje para a gente bater um papo sobre integridade. Vou procurar ser bastante direto e bastante objetivo na nossa apresentação, tentando demonstrar um pouco os trabalhos feitos pelo governo brasileiro na promoção da ética e da integridade, e não só na área da saúde, mas como um todo. Nós sabemos que quando trabalhamos com integridade, com ética, nós temos que trabalhar no governo como um todo. Tocarei em alguns assuntos da área de saúde, mas eu acho que o objetivo mais importante é a gente focar um pouco nesse trabalho realizado dentro do governo federal como um todo. Bem, o primeiro ponto que eu trago aqui é que a gente enxerga a integridade pública como valor e como um princípio, como uma política de Estado. E o que eu vou mostrar dentro de uma timeline que nós vamos colocar aqui é justamente como isso foi acontecendo no nosso país, né? A gente sabe que um dos grandes problemas da corrupção é a perda de confiança da sociedade no Estado, e isso tem características muito deletérias para um país, e o programa de integridade tem essa finalidade, promover essa confiança entre sociedade e Estado. Bem, indo bem direto ao ponto e iniciando, eu gostaria de demonstrar aqui um pouco da evolução ocorrida na área de integridade no governo federal. Em 2009, nós tivemos o lançamento do programa Um por Todos e Todos por Um, que era justamente um programa utilizando personagens infantis justamente para levar para crianças que estavam ali nos primeiros anos de ensino noções de ética, a palavra integridade ainda não estava presente no nosso trabalho, mas a palavra ética, sim, ela estava muito presente, e a gente procurava levar para as crianças isso. Ou seja, a primeira ideia de integridade em governo foi a gente tentar levar essa ideia externamente para as crianças como um público alvo que pode mudar uma sociedade num período de tempo mais curto. E em 2010, começamos já a ter a primeira conversa sobre ética ou sobre integridade no governo, foi o Cadastro Empresa Proética, mas também voltado para a sociedade civil e para empresas, né? Mais especificamente. Ou seja, apostávamos que empresas, deveríamos reconhecer aquelas empresas que não se envolviam em casos de corrupção, empresas que voltavam
seu trabalho e realizavam sua atividade social de forma correta, de forma íntegra. Então, essa foi a nossa visão inicial. Depois, nós tivemos uma grande mola propulsora da integridade no Brasil e, principalmente, voltado para empresas também, que foi a edição da Lei 12.846, que é a nossa famosa lei anticorrupção. Ela traz a figura da responsabilização de pessoas jurídicas por casos de corrupção. Né? No caso brasileiro, a responsabilização aqui é no âmbito civil e administrativo, não é no âmbito penal. E a CGU, que é a instituição que hoje eu tenho a felicidade de estar à frente, ela tem a responsabilidade de responsabilizar essas empresas e também foi criado os famosos acordos de leniência que tratam da colaboração dessas pessoas jurídicas em investigações de casos de corrupção. Em 2015, tivemos uma evolução significativa com o decreto que regulamentou essa lei, né? E, a partir daí, tivemos já, no ano de 2015 também, a reformulação do programa Proética. Por quê? Porque se tínhamos uma previsão numa lei anticorrupção de que as empresas que fechassem acordo de leniência com o governo e também as que fossem sancionadas nos processos administrativos de responsabilização de pessoas jurídicas, elas teriam como fator atenuante da sua responsabilização a implementação de programas de integridade. Então, nós adaptamos o programa Proética, criado em 2010, às regras já existentes no Decreto 8.420 sobre avaliação de programas de integridade. Né? Nós já temos hoje 14 acordos de leniência assinados, que somam cerca de quase 15 bilhões de reais em acordos, e todas essas empresas elas são acompanhadas hoje, os seus programas de integridade, pela CGU. Ou seja, como que esses programas estão evoluindo, como que isso vem acontecendo. Além disso, após 2015, nós continuamos dentro dessa evolução com a lei das estatais em 2016. Eu acho que a ocorrência da Lava Jato no Brasil, uma das maiores investigações, uma das maiores ações de combate à corrupção já vista a nível mundial, nos trouxe a necessidade de ter uma visão diferenciada em relação à implementação de integridade da porta de casa para dentro. Muitas das normas e tudo que eu apresentei, que ocorreu até o ano de 2015, se nós prestarmos atenção, eram voltados para a implementação de programas de integridade nas empresas, fomento, nas escolas, ou seja, era da porta de casa para fora. E o trabalho interno, o que o governo deveria fazer internamente? E aí iniciou-se pelas estatais, onde foi foco dos casos de corrupção. A Petrobras foi um dos focos de casos de corrupção no âmbito da Lava Jato. Então, a Lei 13.303, ela trouxe isso. Em seguida, tivemos o Decreto 8.945, também em 2016, que regulamentou a lei e trouxe essa visão de integridade para dentro das empresas estatais brasileiras. Posteriormente, já pensando também na parte interna, em 2016 também, soltamos a Portaria 784, que trouxe o Programa de Fomento à Integridade Pública. Ou seja, começamos a falar de integridade pública mais efetivamente. E esse fomento ele ainda era voluntário. Olha, você que quer implementar a integridade, fortalecer a imagem do governo, você implemente. Então, acho que foi um pontapé inicial, com uma visão muito voluntária, mas foi um passo importante dado pelo governo federal na implementação da integridade. Já em 2016, dois órgãos lançaram seus programas de integridade, ainda com uma série de fragilidades, mas já com noções de gestão de riscos, com uma visão de implementação de uma unidade de gestão de integridade específica, códigos de ética. O governo federal, querendo ou não, já tem uma estrutura de responsabilização, de ouvidoria já pré-concebida, e isso facilitava a implementação do programa. Mas dois órgãos fizeram isso, no caso foi a CGU e o Ministério do Planejamento à época, e foram passos importantes também dentro dessa evolução. Ainda no ano de 2016, foi feita a primeira instrução normativa conjunta tratando de controles internos, gestão de riscos e governança no Poder Executivo Federal, e essa instrução normativa realmente foi um avanço em termos de entendimento e compreensão
do que eram esses controles, do que era uma gestão de risco, como que isso se adequava a um programa de integridade. Bem, continuando aí na nossa evolução temporal, e já passando aqui para o ano de 2017, nós tivemos aí a recomendação sobre da OCDE sobre integridade pública. Bem, a recomendação, que é conhecida por muitos aqui, é uma recomendação que está estruturada num trabalho, tanto da porta de casa para fora, como da porta de casa para dentro. Ou seja, eu tenho que ter uma mudança de cultura, tanto na sociedade como um todo, como dentro do governo. Nós sabemos que o governo, ele nada mais é do que um extrato da sociedade. Então, não adianta querer fazer um programa de integridade somente dentro do governo. A visão ampla de integridade, ela tem, numa mudança de cultura, ela tem que mudar a cultura da sociedade como um todo. Como todos conhecem, essa recomendação da OCDE, ela é focada em três pilares básicos: a existência de um sistema, né? Um aspecto, outro pilar vinculado à cultura, e um terceiro pilar, não menos importante, ligado à accountability ou à prestação de contas, né? O Brasil começou esse trabalho, então, em 2017, mais forte de integridade, por ter incorporado essas ideias da recomendação do Conselho da OCDE, e já no mesmo ano de 2017 passamos a fazer parte da rede de integridade na América Latina e no Caribe, né, envolvendo aí OCDE e BID, e tentar trazer boas práticas e tentar buscar, através dessa rede, uma maior implementação da integridade ou uma maior absorção desses conceitos e a visão de uma tentativa de operacionalização. Muitas das vezes a gente pensa muito na teoria, mas quando partimos para a prática, operacionalizar um programa de integridade, nós já temos outro nível de dificuldade a ser vencido. Bem, e aí vem 2017, eu acho, o principal passo do governo federal, que foi o decreto 9.203, que, diferentemente daquele programa de fomento que eu citei antes, de 2015, esse de 2017 tornou obrigatória a implementação da integridade no Poder Executivo Federal. Né? Então, foi um ponto importante, já tínhamos a lei das estatais prevendo isso, mas prevendo a integridade nas estatais, e trouxemos uma obrigatoriedade agora para o âmbito da administração direta, o TARC fundacional do governo federal. Em seguida, soltamos a portaria 1089, que procurava soltar orientações para que esses programas fossem implementados de maneira efetiva no governo federal. E nós vamos acompanhando essa evolução aqui, continuando na nossa timeline aqui. E aí chegamos aí ao guia prático de implementação, ou seja, a partir do momento que era obrigatória a implementação, já trouxemos um guia prático voltado para a facilitação dos órgãos. Como todos conhecem, a administração pública brasileira, ela é muito grande, né? Atuamos de forma bastante efetiva, mas num país de dimensões continentais, o que dificulta, o que traz uma dificuldade maior na implementação. Não se trata de uma única empresa ou de um pequeno grupo, são 600 mil servidores espalhados por toda a administração pública, nos diversos estados e municípios. Então, é um desafio grande operacionalizar. E como uma forma de fazer isso de maneira efetiva, nós trouxemos aí o painel de integridade, que era justamente o seguinte: uma abertura num painel aberto a toda a sociedade, para que a sociedade pudesse acompanhar os pontos que nós fomos colocando como essenciais para a implementação de um programa de integridade. Esses pontos vinham como a implementação de uma unidade de gestão de integridade, criação de código de ética, de um canal de denúncia específico. Então, tudo isso ficava aberto à sociedade, e a sociedade acompanhando o que cada órgão havia feito. Isso gera uma pressão social importante para que os gestores realmente implementem esses programas, né? Então, esse painel foi muito importante, criado em 2018, e no próprio 2018, nós alteramos a portaria 1089, justamente com prazos, adequando os prazos que nós imaginávamos, para que nós atingíssemos 100% desses programas de integridade e dessas unidades de gestão de integridade implementadas no governo federal. Então, ele deu novos prazos e nós passamos a correr atrás desses prazos para conseguir dar efetividade ao programa. No ano de
de 2019, né, nós fechamos uma parceria com a OCDE sobre integridade pública e contratamos dois estudos, né? Um estudo tratando sobre a formatação dessa unidade de gestão de integridade, ou seja, qual a melhor maneira da existência de uma unidade de integridade dentro de cada órgão da administração pública federal, mas também, juntamente com isso, nós buscamos também um outro estudo aplicando a teoria comportamental dentro desses programas de integridade. Esses estudos eles estão em andamento, já em fase final, e devem ser apresentados esse ano ainda, o que nos dará um guia melhor da estruturação desse programa de integridade em cada órgão. Já chegando agora mais na nossa atualidade, em 2020, nós iniciamos confeccionar um boletim de integridade em tempos de crise, já estávamos aí com essa pandemia e diversas ações foram implementadas, então nós criamos esse boletim para poder divulgar todas essas ações que estavam sendo implementadas e em dezembro do ano passado, nós entregamos à sociedade, fruto daqueles planos da Portaria 57, todas as unidades do governo com seus planos de integridade e com uma unidade de gestão de integridade implementada. Claro que essas unidades ainda têm que evoluir, esses planos têm que sofrer evolução, mas conseguimos, pelo menos, implementar em novembro de 2020, em dezembro, entregamos isso aí num pacote no Dia Internacional contra a Corrupção para a sociedade brasileira. Tivemos agora, recentemente, a Lei 14.133, que é a nova lei de licitação brasileira aprovada, e ela traz a previsão de existência de programas de integridade pelas empresas contratadas pelo governo em contratações acima de 200 milhões de reais ou próximo a 40 milhões de dólares. Então, é uma inovação, fica num espectro menor, e a gente espera também com essa medida que foi restrita para um grupo pequeno de contratações que a gente tenha resultados positivos nessa relação público-privada. Finalizando já, e já chegando no ano atual, nós conseguimos aí, numa parceria também com a OCDE, lançar os valores do serviço público nesse ano de 2021. Foram 7 valores escolhidos, com participação de cerca de 33 mil servidores, que votaram pelos valores do serviço público, fazendo esse envolvimento dos servidores dentro dos programas de integridade. Esse ano, iniciamos a avaliação de todos os programas implementados, aqueles que nós entregamos no final do ano passado, e esperamos até o final do próximo ano já ter a primeira avaliação pronta em todas as unidades, de tal forma que essas unidades tenham uma evolução padronizada pelo órgão central do sistema, que eu vou citar agora, que é a Controladoria Geral da União, e também que esses órgãos consigam ter já um nível de maturidade mais avançado em relação à implementação desses planos. Aprovamos também agora recentemente o sistema de integridade do Poder Executivo Federal, cuja CGU é o órgão central. Então, nós estamos organizando e gerando uma organização desse programa em toda a administração pública, vistas as características brasileiras de um país continental. Então, não adianta lançar uma norma com regras e não ter um acompanhamento, um monitoramento, e é isso que nós estamos fazendo. E estamos agora com uma contratação do Peer Review de Integridade Pública da OCDE, justamente para avaliação da adesão do Brasil àquelas recomendações que eu citei do Conselho, que datam aí de 2015, né? 2017, perdão. E esse é um passo importante também para que a gente possa evoluir dentro desse aspecto. Bem, pessoal, fruto desse trabalho todo, nós já temos diversos guias, tanto de implementação de unidades como de gestão de riscos. Isso vem ajudando muito o governo federal na evolução do tema integridade pública. O governo brasileiro ele adotou como regra o que está preconizado na recomendação do Conselho de uma forma bastante ampla, ou seja, estamos trabalhando na visão de integridade na sociedade, seja nas escolas, seja nas empresas, né? Mas também estamos trabalhando muito, de maneira muito efetiva e de maneira muito, muito forte essa implementação interna, ou seja, em todos os órgãos da administração pública federal,
com monitoramento, acompanhamento, criação de um sistema, parcerias com a OCDE, de tal forma a verificar que a nossa evolução tem sido alinhada com as melhores práticas e também levando a experiência que nós temos no Brasil e que foi desenvolvida com a luta contra a corrupção, de técnicas de investigação, de detecção, de uma série de coisas. Bem, a minha fala basicamente é essa. Eu acho que o mundo ele vem enfrentando a dificuldade de combater a corrupção e agora, além de combater a corrupção, combater esse mal no âmbito, numa situação que afeta o mundo como um todo, que é a pandemia. Então, tenho certeza que todos esses trabalhos vão trazer resultados positivos. Sabemos que a implementação de um programa de integridade gera uma mudança de cultura que não ocorre do dia para a noite, mas temos certeza que estamos no caminho certo e que essas ações vão reverberar futuramente de maneira positiva, trazendo o país para o local que ele merece, que é, pelo seu tamanho, é entre as maiores economias do mundo, e não só por ser uma economia pujante no mundo, mas também, devido a esse fato, nós temos condições de fornecer uma igualdade maior dentro do país, maior justiça social, e é esse o objetivo de todos. Obrigado pela oportunidade e agradeço a todos pelo convite e pela oportunidade de estar aqui com vocês. Thank you very, very much, Minister Rosario. It is an honor and a privilege to hear you again today, and I really admire your comments, the work that's been done so far, the commitment and the candor about the work ahead of us. So thank you again very much for your time.